Esse vídeo, gravado por uma mulher que estava do outro lado da avenida, chamou a atenção para a ocorrência policial. No vídeo, é possível ver uma pessoa morta na calçada do posto de combustíveis. O vídeo mostra ainda uma sequência de tiros disparados por um homem que estava no gol branco. O homem que aparece morto na calçada seria um menor, apontado pela PM como sendo um assaltante. Segundo a Polícia Militar, ele morreu numa troca de tiros com os policiais. Além do menor, também morreu nessa ocorrência o auxiliar de produção Tiago Ribeiro Messias, de 31 anos. De acordo com a família, Tiago não era bandido. Ele teria sido rendido em casa e foi obrigado pelo assaltante a dirigir o veículo branco, que era da empresa em que Tiago trabalhava. Um dos policiais envolvidos na ocorrência prestou depoimento na delegacia de senador Canedo e confirmou a versão de troca de tiros. O que nós temos aqui é simplesmente a situação do policial ter falado que no momento da abordagem eles foram recebidos com tiros, né? Então eles revidaram. E aí é uma situação que a perícia que vai analisar. Foi aqui nesse cruzamento da Avenida Dom Emanuel, a principal avenida de Senador Canedo, que terminou essa ocorrência que começou na Vila Galvão, um bairro aqui da cidade que fica próximo à divisa com Goiânia. De acordo com a versão da Polícia Militar, esse carro branco teria sido roubado na Vila Galvão. A notícia do roubo teria sido repassada para todas as viaturas e policiais que estavam trabalhando. Quando os PMs passavam aqui pelo conjunto Sabiá, que é um bairro que fica aqui na parte de baixo, o carro teria sido avistado. Na versão da PM, teria começado uma reação dos ocupantes do veículo. Teria havido troca de tiros. Exatamente aqui no cruzamento, o menor que estava como passageiro do veículo foi atingido e morreu exatamente aqui nesse local, na calçada do posto de combustíveis. O motorista do veículo, que seria o Tiago, o homem, que segundo a família seria refém do menor, foi baleado e levado para a UPA, a unidade de pronto atendimento aqui de Senador Canedo, onde morreu logo em seguida. Aqui no local, a Polícia Militar manteve toda essa área cercada e, segundo a versão da polícia, os dois foram baleados ao reagirem a essa abordagem policial. Só que o vídeo gravado ali do outro lado da Avenida acabou colocando em xeque a versão contada pelos militares. De acordo com pessoas que estavam no posto de combustíveis, os tiros registrados pelo vídeo foram disparados por um policial militar. Repare que um policial militar entra numa viatura que está entre a viatura do GPT e o gol que era perseguido pelos policiais, mas os tiros foram disparados por um outro homem que estava no banco do passageiro do gol que tinha sido roubado. Quando os tiros foram efetuados, o menor, que estaria no banco do passageiro durante a perseguição, já havia morrido. Para saber qual foi a verdadeira história, os peritos recolheram as imagens de câmeras de segurança aqui deste posto de combustível para serem analisadas. As câmeras teriam registrado tudo o que aconteceu aqui no cruzamento. Podem confirmar a versão dos policiais militares ou então. Confirmar a versão de algumas pessoas que estavam aqui, dizendo que um dos policiais teria efetuado os disparos para o alto para simular que houve um confronto aqui no local. Além das imagens do posto de combustíveis, a perícia também já pediu imagens dessa câmera de segurança da Prefeitura da cidade, que fica bem em cima do local onde toda a confusão aconteceu. No posto de combustíveis, os funcionários não quiseram gravar a entrevista, mas confirmaram que as imagens foram recolhidas pela polícia. A perícia compareceu no local e agora é, todo o procedimento vai ser encaminhado para o grupo de investigação de homicídios aqui de Senador Caneta, que vai dar seguimento ao inquérito.